boa. Acho que a gente tem se concentrado bastante no treino, atendendo o que o Ranieri pede, a gente consertar alguns erros do primeiro jogo. É, acho que a gente fez uma semana muito boa, tem mais um dia de treino para evoluir e para quarta-feira, se Deus quiser, sair com o título. A gente faltou jogar um pouco mais, ficamos muito presos na marcação do América, faltou um pouquinho mais de movimentação da gente. Sobre as mudanças, vai ter o Valdemir da suspensa, vai ter que entrar alguém no lugar dele. Eu acho que a gente vai mudar sim a postura, a gente precisa, como o Rony falou, para ser campeão, tem que mudar nesse aspecto da postura e querer jogar mais com a bola. Cara, acho que é clássico, né? Acho que um jogo aberto. O mando é do América, eles vão querer Franco se atirar pra cima da gente, mas é um clássico, é um jogo que não tem favorito, na minha opinião, um jogo aberto, onde tá empatado, e os dois times têm condições de ser campeão. A gente precisa melhorar, ficar com a bola, porque a gente tem muitas jogadas treinadas que o Rony pede, que a gente não conseguiu fazer na quarta. Eu acho que precisa melhorar nesse aspecto, caprichar no último passe, ter um pouco mais de concentração com a bola, querer ficar com a bola. Eu tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo na quarta, melhorando isso, que é a vontade que a gente está, cagando que a gente está de ser campeão. E que, se Deus quiser, juntando tudo que eu falei, a gente pode sim ser campeão. Mas tem que entrar mais confiante, mais ligado, querer ficar com a bola, que eu tenho certeza que a gente vai sair campeão. E se sobrar mais uma oportunidade de poder cair no meu pé e eu ter a capacidade de fazer o gol novamente, eu vou ficar muito contente. Mas qualquer um que fizer o gol, a gente vai lutar pelo título. Foi eu, o Maurício, o Rodrigo. Qualquer um vai ser muito bem-vindo para a gente ser campeão. O Rony tem passado para a gente como sempre faz. Um cara que estuda muito o adversário. Tenho certeza que a gente vai melhorar para quarta-feira. Sou um jogador que não acompanha muito as redes sociais assim, mas eu tenho certeza que os ingressos que botaram para a torcida do ABC, eles vão lotar como fizeram no primeiro turno. Isso é sem dúvida. A gente tem plena confiança que eles vão lotar o local destinado para eles. Vão torcer, vão apoiar. Se Deus quiser, no final do jogo a gente vai comemorar junto.